Bem-vindo ao nosso canal. Hoje, vamos embarcar em uma viagem no tempo e descobrir como estão os atores do inesquecível filme Encontro Marcado, de 1998. Prepare-se para se surpreender com o antes e depois das estrelas desse clássico do cinema. Lançado em 1998, Encontro Marcado é um drama romântico que tocou o coração de milhões de pessoas ao redor do mundo. Estrelado por Brad Pitt, Anthony Hopkins e Claire Forlani, o filme conta a história de um encontro inesperado entre a morte e um homem em sua última fase de vida. Lois Kelly Miller interpretou a senhora jamaicana com quem Joe interage no hospital em duas das melhores cenas do filme. Infelizmente, ela faleceu em 2020. Jeffrey Tambor interpreta Quincy, um dos conselheiros de Bill, e marido de Allison no filme, Veja Como Ele Está Hoje. Marcia Gay Harden interpreta uma das filhas de Bill, e foi ganhadora do Oscar em 2000 pelo filme Pollock, Veja Como Ela Está Hoje. Jake Weber interpreta o vilão do filme Drew, que tenta roubar a empresa de Bill para si mesmo. Veja Como Ele Ficou. Claire Forlani interpretou Susan Parrish, a filha de William e interesse amoroso de Joe. Seu papel no filme trouxe uma mistura de inocência e profundidade. Claire Forlani continuou a atuar em filmes e séries, embora tenha mantido uma carreira mais discreta. Ela permanece linda e talentosa, participando de alguns projetos. Anthony Hopkins deu vida ao personagem William Parrish, um homem que enfrenta seu destino com coragem. Na época, Hopkins já era um ator consagrado, famoso por papéis marcantes como Hannibal Lecter. Hoje, com mais de 80 anos, Hopkins continua impressionando o público com suas performances, como vimos recentemente em Bupai, que lhe rendeu mais um Oscar. A experiência e a sabedoria do ator só aumentaram com o tempo. Brad Pitt interpretou o misterioso Joe. Em 1998, Brad já era um dos galãs mais conhecidos de Hollywood. Hoje, Brad Pitt continua sendo um dos maiores nomes da indústria cinematográfica, colecionando prêmios e elogios por suas atuações em filmes como Era Uma Vez em Hollywood e Ad Astra. Mesmo com o passar dos anos, o ator mantém seu charme e talento inconfundíveis. Bem, por hoje é só. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal para mais conteúdos como este. Deixe nos comentários qual ator ou atriz você acha que mais mudou ao longo dos anos. Até a próxima!